Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games, tudo bem? Seja muito bem-vindo mais uma vez para curtir um novo conteúdo de The Witcher 3, né? Esse jogo que tá tirando o sono de muita gente, porque se existe um fato é que quem começa a jogar não para mais, né? Ao menos é como funciona aí com a grande maioria, da qual eu também faço parte, né? E você também? Comenta aí. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre inventário, ou melhor, sobre a capacidade do inventário. Né? Se tem uma coisa que detona a experiência de quem tá começando The Witcher 3, definitivamente é esse sinalzinho aqui, né? Pois bem, nesse vídeo eu venho ajudar não só você que tá começando, como também você que já é veterano, gosta de colecionar tudo quanto é coisa que existe, né? E sofre com a falta de capacidade, espaço e tal no seu inventário. Conto com seu like bruxo já no início do vídeo, compartilhe o conteúdo com quem você acredita que possa gostar desse tema, e se ainda não for inscrito no canal, fica o convite, quem sabe não é hoje aí o dia que você vem pro lado Gamer Lil da coisa, né? Se fizer sentido pra você também, avalie a possibilidade de se tornar um membro ativo no canal, recebendo benefícios exclusivos que só os membros têm acesso, como também ajudar o canal na linha de frente. Bom, pessoal, como eu falei, é terrível ser colecionador como eu e não ter espaço no seu inventário, não é verdade? Ao iniciar o jogo, a sua capacidade máxima vai ser de 60 quilos. Se você for pegando coisas, coisas e mais coisas, rapidinho o seu inventário vai sobrecarregar e você vai ver durante o gameplay esse sinalzinho que eu mostrei lá no início, né? Claramente ele tá te falando que o inventário tá lotado e nesse caso você não consegue andar mais rápido, o personagem fica lento, carrega menos coisas e tal. E existem duas alternativas. Primeiro, deixar alguns itens nos baús que existem no mapa do jogo e que você pode encontrar através desses símbolos aqui, beleza? Lá dá pra você descarregar tudo e tal. Ou, segunda opção, fazer alguma coisa com esses itens. Vender, desmontar, largar no chão, sei lá, né? Enfim, você precisa dar um jeito nisso e logo no início do jogo, saiba que é possível você aumentar significativamente, mano, o seu inventário pra não sofrer tanto assim, tá? No game, o inventário é representado por esse item aqui, galera, o alforge, que fica junto dos itens ali do carpeado, beleza? Saiba que existe uma missão secundária que nas primeiras horas do jogo você já vai conseguir liberar pra fazer. O drop dessa missão é um alforge muito bom, ou melhor, né? Ouso dizer aí que é o melhor alforge do jogo base e o seu nome é Zerricano. Logo que você começar a jogar, vai jogando algumas horinhas aí, até que apareça pra você uma missão de nome Destino Skellig. Faz ela, tá? Essa missão ela vai te dar acesso a uma região com esse nome e nesse ponto exato do mapa onde eu tô te mostrando essa bandeirinha, ó, tá vendo aí? Olha só. Nesse lugar vai rolar uma corrida de cavalos, na qual, obviamente, né, você deve participar e ganhar, tá? Na boa, é uma corridinha bem besta, tá? Eu tenho certeza que você vai ganhar já na primeira tentativa que você fizer, tá? O presente dos participantes pra você, depois que você ganhar, é o alforge Zerricano. Quando você coloca ele no slot certinho, quando você seleciona ele lá no seu inventário, automaticamente você ganha mais 100 quilos de espaço no seu inventário. Ou seja, agora você tem 160 quilos totais no inventário. Cara, é bastante coisa, mas dá pra melhorar. Se você olhar nas opções habilidades do jogo, existe uma habilidade em específico por nome Ombros Largos, que concede a você mais 60 quilos de espaço no inventário. Compra ele com seus pontos de habilidade, e não se esqueça, né, de alocar ele ali na árvore para que fique ativo, tá? E olha o resultado. Irmão, agora você tem 220 quilos para poder preencher com tudo que você encontrar, meu. De 60 quilos iniciais, você foi para 220. É um baita avanço, né? Olha aí, mano. Demais! Eu espero ter ajudado você com isso, mas ainda dá pra melhorar. Na DLC Blood and Wine, galera, o melhor alforge do game inteiro tá lá, tá? E fica na venda do ferreiro grão-mestre que eu tô mostrando pra vocês no mapa aqui, beleza? O item se chama Alforges de Buclair e com ele comprado mais a habilidade Ombros Largos ativa, você chega agora ao máximo de 230 quilos no seu inventário. Galera, é bastante coisa. Terminou?
Não, ainda não é o... Olha só, mano, ainda não é o máximo, tá? Mas é um nível bem aceitável, tá? Convenhamos. Caso você queira realmente chegar aí aos 250 quilos, que é o máximo do jogo, tá? O 250, 260, um negócio assim, você precisa usar o Elixir por nome Elixir do Demônio. Caso você ainda não tenha ele, tá? É possível você criar na seção de alquimia e basicamente os itens todos podem ser encontrados na Herborista de Tussan, menos o mutagênico do demônio, tá? O único cuidado que você tem que ter se você optar por isso é que ao usar esse elixir, o seu nível de toxicidade, cara, vai lá beirando a loucura, né? Que você quase não consegue usar mais nenhuma poção tal. Então você tem também que comprar a habilidade tolerância aumentada para que você consiga aí um gargalinho tal. Então, assim... Vai usar o Elixir do Demônio, tenha certeza que você tem a habilidade Tolerância Aumentada também já ativa, né, na sua árvore de habilidade. Pra mim, 230 tá show de bola, né? Eu não fico coletando tanta coisa e deixando no inventário, né? Eu meto lá no baú e já era os que eu não estiver usando. Mas se você quiser, é bom você saber que existe, dá pra subir e a dica é essa, tá bom? Galera, é isso que eu tinha pra falar pra vocês. Basicamente é tudo que há pra se falar sobre inventário, mas eu não sou expert, eu não sou o mestre da sabedoria bruxística. Então caso você tenha alguma outra dica pra passar sobre Alforge, sobre inventário, velho, usa sem dó, sem carinho e sem massagem aqui os comentários desse vídeo, tá? Comenta lá, ó, Kalil, ainda dá pra subir mais. Se você fizer isso, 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 cara, eu vou ficar muito feliz e você vai agregar ainda mais ao conteúdo do vídeo no canal, tá bom? Obrigado por tudo, um beijo no coração, sucesso, até a próxima, se Deus quiser. Valeu!